FFA, rapaziada, salve rapaz, e vídeos pra vocês. Então rapaziada, como vocês podem ver aí, né, vídeos pra vocês, ensinando aí vocês fazer uns trajes aí no modo diretor, né, pegar todos os meias na canela aí, o branco, o azul, o rosa, todos aí que vocês quiserem. E lembra aí, né, que eu postei um vídeo aí no canal, ensinando como retirar os trajes, depois que vocês fizeram, né, retirar o traje lá do diretor. E agora eu tô trazendo aqui pra vocês de como pegar, né, como fazer os trajes lá no diretor. Primeiramente, no online ainda, né, vocês vão ter que fazer o quê? Ir na loja de máscara e vão ter que comprar essa máscara aí, do Palhaço Vermelho. Vão lá em Palhaço e compram essa aí do Palhaço Vermelho e coloquem ela. Colocaram ela, agora vocês vão no desafio contra o relógio. No caso, o meu tá aí, vocês vão fazer o quê? Ficar em cima dele, setinha pra direita, e vão botar o personagem do História, Franklin, Michael, Trevor, qualquer um deles. E vão esperar chegar no História. Chegando aqui no História, vocês vão fazer o que? Vocês vão menu, abrir o menu, né, e vão lá no modo diretor. Foram no modo diretor, agora espera entrar. Chegando aqui, primeiramente vocês vão olhar em atores favoritos e vão excluir se vocês tiverem algum salvo, né? Se vocês tiverem qualquer um salvo, vocês vão e vão excluir. No caso aí, lembra, rapaziada, que eu falei da máscara do palhaço? Mais pra frente aí, essa máscara do palhaço, a gente vai transformar essa máscara do palhaço na máscara do pinguim, que é essa aí que eu tô usando, né? Que é uma máscara que ela fica salva, né? Ela faz os trajes ficar salvo. Se tiver de noite, botem de dia, mas é da preferência de vocês aí, eu botei porque eu quis. Fizeram isso, vocês vão lá em atores, vão em personagens do online. No caso eu botei errado aí, né? Mas vocês vão em personagem do online e vão adicionar o personagem de vocês, o personagem do online de vocês. Depois vocês vão lá em animais e vão botar qualquer ave que voa, né? Não pode ser a galinha, no caso eu tenho pomba, mas pode ser a águia, qualquer ave que voa mesmo. Para vocês terem essas aves aí, vocês vão ter que ter o peiote. Fizeram isso, vocês vão em atores favoritos e vão passar aí, ó, do pombo pro personagem do online, pro personagem do online. Se não estiver duplicando, que eu acho bem provável que eu não esteja, vocês vão fazer o que? Não tá duplicando, vocês vão sair pro modo história. Apertar a bolinha aí, ó. E vão botar pra ir pro modo história, rapaziada. Chegou no modo história, acho que a maioria de vocês já sabem aí, né? Que teve o Hotflix. Então, toda vez que tu tenta ir pro online direto, dá merda, você não consegue, né? Ir pro online, dá erro. Então vocês vão fazer o que? Estão aí no história, vocês vão abrir o celular de vocês e vão fazer um save, rapaziada. Abrir o celular e vão fazer um save aí, ó. Vão no ícone ali que eu fui e vão salvar o jogo. Em qualquer lugar mesmo, pode ser ou criar um novo em cima de um que você já tem. Fizeram isso, vocês vão ter que fazer o que? Agora vocês vão apertar o Options, né? Ó, vou mostrar pra vocês aí, ó. Apertar o Options. Vocês vão em jogo. Carregar jogo e vão carregar o save que vocês fizeram, rapaziada. Ó, carregou o save que vocês fizeram. Agora vocês vão entrar no modo história, né? Vocês vão entrar de novo no modo história. Então, quando eu estiver chegando, eu volto com vocês. Chegando aqui, rapaziada, vocês vão fazer o que? Options, GTA Online e vão criar sessão apenas por convite. Vai jogar GTA Online, sessão apenas por convite e vão esperar entrar na sessão apenas por convite. Chegando aqui, né, vocês vão de novo para o desafio contra o relógio. No caso aí, quando eu gravei esse vídeo, o desafio do relógio contra o relógio estava nesse estacionamento aí. Então toda hora que eu tinha que ir até lá era uma merda, porque tinha que subir o estacionamento inteiro. Aí demorava pra caraca, mas não sei quando vocês vão estar vendo esse vídeo aqui, né? Mas acho que já mudou já esse desafio contra o relógio, então já tá em outro lugar, tá muito mais fácil. Vocês vão fazer de novo, em cima dele, setinha pra direita, e vão botar aí pro personagem do modo história, né? Chegando aqui, no caso eu botei pro Franklin, fui com o Michael, mas não importa se acontecer isso com vocês também. Botarem um e ir pro outro, vocês vão fazer o que? Abrir o menu e vão voltar pro modo diretor. Chegando aqui no modo diretor, eu mudei de novo aí, né, para deixar amanhã, para a imagem ficar melhor do vídeo. Vocês vão agora em atores favoritos e vão passar. No caso aí, ó, como vocês vão ver aí, o meu já está duplicando. Quando eu estiver duplicando, vocês vão ficar 25 minutos aí, né? Aproximadamente 25 minutos o personagem vai passar para dentro da gaiola. E depois vocês vão deixar mais 2 minutos para bugar bem mesmo, entendeu? Como vocês podem ver, ó, nessa hora aí do vídeo, meu personagem vai passar para dentro da gaiola. Passou para dentro da gaiola, vocês vão deixar mais 2 minutinhos, né? Então vai dar o total de 27 minutos para bugar bem mesmo. Ó, passou pra dentro da gaiola. E agora vocês vão esperar mais 2 minutinhos. E quando o personagem não estiver mais voltando pro trailer, já tá bem bugado. Aí vocês, quando vocês forem lá pra gaiola de novo, né, pra ver a ave que vocês botaram, vocês vão apertar triângulo para remover a ave. Removeu a ave, já tá bugado. Toda vez agora que vocês forem lá em atores, aí vocês vão em praianos e vão passar, ó. Vocês vão lá em atores, praianos, vocês vão passar, como vocês podem ver, já tá com os trajes bugados. E agora vocês vão fazer o que, rapaziada? Para vocês congelarem a máscara ou o colete, como eu tô congelando aí, vocês vão lá em os atores, né, que vocês botaram de favoritos, que é o personagem do online, e vão em praianos e vão passar. Se bugar a meia na canela, vocês vão ali em trabalhadores e vão em zelador, né? Se bugar a calça que vocês estiverem usando. No caso aí, eu queria bugar tudo, porque quando eu tô gravando esse vídeo aí, eu tava fazendo um traje, né? Tava completando um traje. Mas para vocês que querem pegar aí, se vocês estiverem congelando a calça e bugar mesmo, vocês vão fazer o que? Vocês vão lá em atores, né? Vão em trabalhadores e vão no zelador. Como vocês podem ver aí, ó, o meu colete já tá bugado e nessa hora ele também bugou aí, ó, já bugou a calça com a máscara. Às vezes acontece isso, buga a calça e a máscara. E vocês vão escolhendo os trajes que vocês quiserem e vão apertando o triângulo para salvar, né? No caso eu tô mostrando aí os trajes que eu já salvei, né? Os trajes que eu escolhi aí. Tá, depois que vocês salvaram atrás, vocês vão escolher um deles e vão apertar X. Então, rapaziada, chegando aqui, vocês vão fazer o quê? Como vocês podem ver, eu tô meio que no mundo livre, entre aspas. Vocês vão abrir o menu, vão lá em sair do modo diretor e confirmem o alerta. Então, rapaziada, chegando aqui, vocês vão fazer o que? Vão abrir o celular, vão no íconezinho roxo ali, né? Salvar rápido e vão criar um novo save. Criar um novo save, vocês vão fazer o que? Abrir o menu e vão lá para o modo diretor, voltar lá para o modo diretor. Então, rapaziada, chegando aí, vocês vão escolher atores favoritos e vão passar em cima de todos, ó. E todos vão ficar com a máscara do pinguim. Então, rapaziada, esse método aí, né, é um método que eu faço, é um método que eu prefiro fazer. Eu não sei se ele é o melhor ou se ele é o pior. Eu tô ensinando pra vocês aqui o método que eu faço pra fazer o meu traje aí, pegar os meus meias na canela, né. No caso aí, nesse vídeo eu tava fazendo os trajes, né. Já tinha um meia na canela branco e tava tentando fazer um traje aí com xadrez de meia na canela branco e colete. Mas se vocês fizerem esse mesmo método aí, né, que eu ensinei pra vocês, vocês vão conseguir tranquilo mesmo tranquilamente vocês vão conseguir pegar os meios na canela que vocês quiserem, né? Então, vamos lá. Clicar em qualquer um dos trajes, né? Vocês vão fazer o quê? Abrir o menu e vamos botar para ser do modo diretor. Então, rapaziada, antes de eu fazer isso aí, eu queria falar para vocês que eu não vou ensinar nesse vídeo a transferir um traje direto. Dá para transferir um traje direto, sendo diretor, transferir um traje direto. Só que eu não gosto de fazer isso, eu gosto de transferir meus trajes aos poucos, né? Transfiro os trajes com mais calma. E eu vou deixar um link na descrição aí de como transferir os trajes, né? Matando a ave, transferir os trajes do modo diretor para online. Então vamos lá. Vocês vão botar para do modo diretor, vocês vão chegar aí no Store e vão fazer outro save. Fizeram save, vocês vão fazer o que? Vocês vão pular aí, né? E vão apertar Options quando vocês estiverem pulando. Ó, chegou aí, ó, Options, vocês vão lá, GT Online, jogar GT Online são apenas por convite. E eu acho que a maioria do pessoal que já faz modo diretor já sabe aí, né? Que teve um hotfix, então toda vez que vocês entram no diretor e vão para online, vai dar um erro. Tem um jeito de burlar esse erro, que é o método que o pessoal faz, né? Depois que faz o diretor, pega, salva todos os trajes, congela a máscara, esse bagulho, o pessoal já pega e leva um traje direto. Só que eu tô fazendo aqui o método que eu faço, né? Primeiro eu faço meus trajes, salvo meus trajes todos. E depois eu vou transferindo aos poucos. Então, como eu falei pra vocês, né? Eu vou deixar o link aí na descrição de como transferir os trajes para online do modo diretor. Matando a ave, batendo com a ave de frente pro caminhão, né? E agora eu vou mostrar pra vocês aí, né? Todos os trajes salvos. Ó, vou dar o modo diretor. Vou mostrar pra vocês que os trajes já estão salvos já. Se vocês fecharem o jogo, os trajes vão continuar aí. Vocês podem pegar na hora que vocês quiserem. Ó, escolher atrás favoritos. Como vocês podem ver, os trajes já estão salvos já. Então, rapaziada, esse aí foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. Deixa o like, compartilha o vídeo. Vamos rumo a 500 inscritos, rapaziada. Então, se inscreva no canal de parceiro aí, Thiago do EvandroTV. Vou deixar o link do canal de parceiro aí na descrição. Então, esse aí foi o vídeo. Compartilha o vídeo com os amigos aí, quer fazer os trajes mod, pegar os meias na canela, né? Então, esse foi o vídeo, então valeu, falou e fui!